E aí galera, beleza? Tô aqui na... Hã? Fazendo assim, assim? Não. Mano, muito... Isso, agora sim. Tá. E aí galera, beleza? Como é que estão? Vocês estão aqui pra mais um canal, mais um vídeo no canal. E hoje tô na casa do meu irmão, fazer alguma coisa diferente. E assim, cara, vou mostrar pra vocês o que, que tem aqui embaixo desse pano. Eu perdi a batalha, eu sou um derrotado e já era. Aquele negócio de fazer... Bom, vou mostrar pra vocês, depois a gente entra em mais conversa. Bom, nem liguei ainda, mas o negócio é o seguinte, cara, perdi a batalha. Infelizmente tem vizinho, tem gente reclamando lá no meu prédio que uma bateria não faz muito barulho, de algum jeito aconteceu isso. Então, cara, pra fazer o tal do... Como é que eu falei? O aeróbico, né? Fazer aquele aeróbico. Já era, velho. Bom, já caguei com tudo aqui, o negócio se engatou por tudo aqui nessa merda. Então, cara, eu vou ter que deixar aqui, tá ligado? Uma, ou duas, ou três, ou quatro, ou cinco, ou seis, ou sete vezes na semana eu vou ter que vir aqui tocar e vai ser isso, velho. Então, sei lá, talvez tocar por um tempo maior, fazer uma coisa assim pra que eu possa treinar mesmo, porque muito da bateria vai no treino. Mas enfim, eu tinha abordado antes como um negócio pra queimar calorias, vocês viram? Ou nunca viram, talvez? Que dá pro cara só pra caralho aqui, né? Mas enfim, então, vamos ver se a gente faz um som aqui nessa porra e já era. Vai ter que ser assim agora, galera. Não tô suando nem nada. Os próximos vídeos serão daqui. Valeu. Mas aí, galera, o que vocês acharam? Um pouquinho de barulho aqui, já deu pra dar uma cansada. Meu ombro aqui, 10 minutos já tava cansado. Tô meio fora de prática, né? Desde aquele dia que eu me incomodei lá, já faz tipo umas 2 semanas que eu não toco na bateria. Vai acabar aquele esquema de eu poder sair da academia, vir aqui pra bateria, tocar um pouco, dar aquela desestressada, gastar um pouco de energia, acabou aquilo lá. Mas já era, velho. Então, a vantagem é que aqui na casa do meu irmão, mais ou menos 12 km de onde eu moro. Então, vocês vão ver qual que vai ser o esquema pra vir de lá pra cá. Bom dia, senhor. Hoje eu vou mostrar como é que se faz um café. O que que eu como no café da manhã. Bom, aí tá a treta. E se resume isso aqui. 2 ovos e aveia, eu vou mexer e vai virar uma panqueca. Conforme for ficando pronto, eu vou mostrar. Bom, depois de mexido, dá uma agrupada. Ali tá o doce de leite da colônia que a gente vai colocar. E a pasta de amendoim. Crunch. Acabei esquecendo de filmar antes de começar a comer. Mas realmente ficou tipo super quebradiço. Parece que tá montado em partes. E sempre dá bom, cara. Hoje que eu fui filmar, deu ruim. E aí, rapaz, tá assistindo esse vídeo aí e ainda não deixou o like? Bota o dedão no like aí, jovem. Ali, ó. Pam! Alguém já viu dessa pra me explicar isso? Como? Ah, fica virado essa p... Galera, dá uma olhada nesse colchão de fora feito de farinha. Eu sou burro mesmo, cara. Fui no mercado e comprei isso aqui, não vi esse troço. Tá 377 ali. E aqui tá 378. Bugado duplamente, que jeito isso? Eu posso pôr assim no vídeo. Ontem minha namorada assistiu o vlog e ficou motivada. Começou hoje com o aspirador. Posso pôr? Eu sei. Depois eu boto escrito assim, risos. cheguei do treino, tô mortaço. Eu ia fazer menos aeróbico hoje. Olha a cabeça do galo, velho. Eu ia fazer menos aeróbico hoje, porque não tinha banana em casa. E eu iria chegar em casa pra fazer minha tradicional batida. Eu ia chegar pra fazer aquela minha tradicional batida, né? Pra quem não é do sul, não sabe o que é batida. É uma vitamina que tu mistura várias coisas no liquidificador e pop. E não tinha banana, velho. Então eu tive que ir no mercado. E isso tava me matutando na hora de fazer aeróbico. Comecei a pensar, bah, eu vou caminhar e tal. Então eu não vou fazer lá meus 30 minutos de aeróbico. Cara, quando chegou pelos 15, me bateu uma raiva de mim mesmo, cara. Que eu pensei, por que, velho? Por que? Usa a caminhada como um extra, tá ligado? Cara, tu tem que ter uma motivação, sabe? A minha motivação nesse caso foi a raiva de mim mesmo, entende? E eu não sei vocês, cara, mas quando eu tô com raiva eu boto pra moer, cara. Eu treinei perna hoje, velho. E eu fui fazer aeróbico na sequência e fiz 30 minutos. Depois eu vou colocar aqui a foto do que rolou, tá ligado? Cara, o negócio rendeu mesmo. Mas enfim, isso era uma das coisas que eu gostaria de falar. Para de tremer, velho. Outra das coisas é que imagino que amanhã chegue uma câmera nova. Meu pai me deu de presente, porque eu não tenho dinheiro pra comprar, né? Enfim, galera, outro tópico que a gente poderia comentar é o seguinte, cara. O atleta raiz, o cara que é aquele que quer perder peso mesmo, que é eu, tu e os outros que estão assistindo aqui. Cara, a gente quer perder peso, faça dia, faça noite, faça sol, faça chuva, entendeu? Então, cara, não deixa de ir, velho. Não deixa de ir treinar, cara. Vai treinar. Hoje eu tô de manga comprida aqui, porque no sul tá fazendo calor, tá ligado? E o que aconteceu? Quando era dia frio, cara, eu dava pra contar nos dedos a galera na academia. Agora que é dia quente, nossa, cara, olha, eu não cheguei a revezar, cara. Mas a quantia de gente que tava lá hoje é um negócio insano. Geralmente aquela galera que tá chovendo e tal, pagou a academia, não vai. Aí faz aquela semaninha de sol. A galera, pum, sai todo mundo, tá ligado? Pega e vai fazer lá. Eu quero fazer uma manutenção na minha bike. Vamos ver se esse final de semana a gente faz uma coisa diferente. Hoje é quarta, beleza? Já falei demais, vamos acabar por aqui, beleza? Espero estar trazendo mais coisas aí logo. Eu gravando só hoje, mas não deu, então ficamos por aqui, beleza? Valeu! Acabou meu doce de leite da colônia. Olha o que eu comprei, velho. Mumu. Mumu. Mu. Mu. Com chocolate. O que vocês acharam do zoom raiz? O zoom raiz é o meu braço aproximando da câmera.